A Pauliana, mesmo com o ar-condicionado ligado, hoje encostou o casaco. Trabalha de roupa sem manga por causa do calor que voltou com tudo. A tarde sempre esquenta. Depois das 11 horas da manhã, o frio vai embora. Para dar conta do calor do mês de agosto, o aparelho de ar-condicionado da sala dela está passando por limpeza. A empresa responsável por fazer esse trabalho, apesar dos dias frios, não parou a manutenção. Isso porque o goiano já sabe que o que aconteceu foi exceção. Calor é o ano todo. Goiânia raramente tem esse tempo frio, né? O que está acontecendo esse ano é algo diferente. Mas eles já estavam preparados, porque a gente sempre tem um contato com eles e a gente já ajuda a lembrar essa manutenção antes do calor. Para quem não quer passar calor, dá-lhe ar nos próximos dias. Por enquanto, essa segunda, terça, quarta, nós teremos aí em todo o estado de Goiás tempo estável e temperaturas elevadas. E umidade relativa do ar baixa, né? Nós estamos oscilando entre estado de atenção e estado de alerta. Na próxima quinta-feira, tem uma mudançazinha aí. Um corredor de umidade pode trazer chuva, na verdade, um chuvisqueirinho, lá para a região centro-sul do estado, como Itumbiara, por exemplo. E depois vem um friozinho bem de leve no sábado e domingo. Os prognósticos apontam áreas de instabilidade na região sudoeste e sul também. Então, Itumbiara, nós temos ali Jataí, Mineiros, Chapadão do Céu, pode sim ocorrer aí áreas de instabilidade. Mas esse friozinho do próximo final de semana vai ser pouco percebido aqui em Goiânia. À tarde o calor continua e a umidade do ar está cada vez mais baixa, em torno de 16%. Dá para a gente observar a sequidão até pela paisagem. As coisas devem melhorar quando a chuva chegar de fato. E isso só deve acontecer depois do dia 22 de setembro. Aqui em Goiás, mas chuva não é igual a menos calor. Por isso, o mercado para a empresa de ar-condicionado do Edmar é sempre promissor. Com certeza. É sempre bem quente e aí o aparelho tem que estar sempre bem limpinho, funcionando direitinho. Então, todo tipo de manutenção é importante.